A CerSoplan Contabilidade e Gestão oferece uma equipe altamente qualificada, dando consultorias contábeis, tributárias e fiscais, para um melhor planejamento, otimizando a gestão de custos, processos e pessoas. Confie em quem entende do assunto. A CerSoplan é pioneira nos serviços contábeis e garante sua credibilidade calcada nos 49 anos de atividades. A CerSoplan, a primeira e a melhor.